Sabe onde Lula teve mais votos no primeiro turno das eleições? No presídio de Tremembé. Lula teve 98% dos votos dos presos. Lula recebe 90,3% dos votos em presídios da Paraíba. Lula é o mais votado no presídio Urso Branco. Os criminosos escolheram Lula para presidente. Eu sou o Lula, não sou funcionário, não. Eu voto no Lula. É a vida da sua família que está em perigo. Cuidado em quem você vai votar.